Um monumento natural é uma ocorrência natural contendo um ou mais aspectos que, pela sua singularidade, raridade ou representatividade em termos ecológicos, estéticos, científicos e culturais, exigem a sua conservação e a manutenção da sua integridade. Em Portugal, existem classificados 7 monumentos naturais. Ao mais recente, as Portas de Ródão, já dedicou à Universidade Aberta uma emissão no passado mês de maio. Hoje iremos fazer um breve percurso pelos 5 monumentos naturais, que assim foram classificados, exclusivamente devido à presença de pistas de dinossauros. As pegadas de dinossauro mais antigas a serem identificadas em Portugal foram estudadas pelo naturalista Jacinto Pedro Gomes em 1884, no Cabo Mondego, também classificado como monumento natural, embora não apenas devido à presença das pegadas, e que pertenceram a um carnívoro do Jurássico Superior. Foram alvo de uma recolha que as salvou da destruição provocada pela ação erosiva do mar. Apesar da precocidade deste estudo, foi apenas nos últimos 20 anos que ocorreu o rápido incremento na descoberta de pegadas de dinossauros em Portugal, acompanhado por estudos sistemáticos, principalmente da doutora Wanda Santos, investigadora do Museu Nacional de História Natural da Universidade de Lisboa, que permitiram a divulgação das jazidas e da informação nelas contida, bem como fundamentar propostas de classificação dos locais com relevância patrimonial. Em 1992, iniciou-se uma campanha pioneira para a proteção do património paleontológico português, motivada sobretudo pela premência da salvaguarda da jazida de Carenque, que correu o risco de ser destruída com a construção da CREL, a Circular Regional Externa de Lisboa. Esta batalha, promovida pelo então diretor do Museu Nacional de História Natural, professor Dr. Galopim de Carvalho, levou a comunidade científica, a população escolar e o público em geral a reconhecer e a valorizar os vestígios fósseis de dinossauros. Posteriormente, foram descobertas mais jazidas com pegadas de dinossauros, nomeadamente a da Pedreira do Galinha, a qual, devido ao valor científico, grandiosidade, boa acessibilidade e beleza natural do sítio, foi classificada em 1996 como Monumento Natural. Após esta tomada de posição sobre o património geológico e paleontológico português, seguiu-se em 1997 a classificação das jazidas com pegadas de dinossauro em Carenque, Pedra da Mua, Lagosteiros e Pedreira do Avelino, como Monumentos Naturais de Portugal. Para nos guiar neste percurso que vamos fazer por 5 monumentos naturais com pegadas de dinossauro, convidei a doutora Wanda Santos, que se encontra aqui ao meu lado, obrigado por ter aceito o convite, que é investigadora do Museu Nacional de História Natural da Universidade de Lisboa e é especialista em pegadas de dinossauro. Nós temos em Portugal um património bastante vasto em vestígios fósseis de dinossauros. Em que consiste esse património que é tão conhecido, tanto a nível nacional como internacional? Temos um conjunto imenso de restos osteológicos deste grupo de animais. Há vários géneros descritos, várias espécies, e temos muito conhecimento destas anatomias, conhecemos os animais em si. Por outro lado, também há informação sobre a reprodução. Na zona da Lourinhã aparecem zonas de nidificação, há ovos, há ninhos que dão essa informação, uma parte da informação. E também da locomoção, porque há imensas pistas de dinossauros saurópodos, quadrúpedes, herbívoros de pescoço longo, cauda comprida, muitas pistas de saurópodos, de dinossauros carnívoros, os terópodos, e todas essas pistas nos permitem compreender aspectos da locomoção e do comportamento. Uma vez que vamos falar de pegadas de dinossauro, em Portugal poderemos encontrá-las onde? Por exemplo, encontramos em pedreiras, porque o facto da pedra ser retirada permite pôr a descoberto, à luz do dia, superfícies antigas por onde os animais passaram e normalmente superfícies grandes, e dá para procurar uma pista e segui-la ao longo de vários metros. Isso na Pedreira do Galinha,
no Monumento Natural da Serra da Aricandeiros, um exemplo, e sítios como Pedra da Mua, Monumento Natural da Pedra da Mua, que tem junto ao litoral várias camadas com muitas pistas, com muita informação. Em termos geográficos, podemos encontrá-las onde? Podemos encontrar na zona oeste de Portugal, que é a bacia, a bacia sedimentar, que está na zona oeste, assim, norte-sul, e também na zona do Algarve, que tem rochas do Jurássico e do Cretáceo, na zona do Barlavento Algarvio, na zona da Vila do Bispo, há duas jazidas com pegadas. Vamos começar pelo Monumento Natural de Carenque, que é onde nos encontramos neste momento. Portanto, é um monumento natural que neste momento se encontra coberto, mas que apesar disso não vamos aqui poder visitar, aliás ninguém pode visitar, mas vou-te pedir para descreveres e depois veremos em Lagosteiros uma pista bastante semelhante em que podemos ficar com uma ideia do que é que se poderia ter, o que é que se vê aqui se tivesse descoberto. Portanto, vou-te pedir que me descrevas o que é que se veria aqui. Esta jazida apresentava uma pista muito longa, semelhante à que está na jazida de Lagosteiros, com pegadas subcirculares, muito alinhadas, nos indica a passagem de um animal bípede e as características levam-nos a pensar num bípede herbívoro, num ornitópode, que era comum neste tempo, há 90 milhões de anos, neste tempo que representa a laje de Carenque. É uma pista curiosa por ter uma informação complexa. É uma área, a laje que constitui esta jazida tem muitas pegadas dispersas e na zona onde esta pista principal está conservada, era uma zona provavelmente preferencial de preservação e ficaram preservadas, pegadas de outros animais, porque encontramos por vezes pegadas muito pequenas neste seguimento, que não pertence ao primeiro animal, portanto ao animal responsável por aquele alinhamento. E é uma pista que nos dá informação sobre um ornitópode. Há também pequenas pegadas de 10, 15 centímetros, 16, não chega a 20, pegadas tridáctilas com as marcas dos dedos, com as garras no final, que nos indicam dinossauros carnívoros. Era aqui uma zona que estava povoada por este tipo de dinossauros e esta jazida dá-nos informação desta área há 90 milhões de anos. Alguma informação complementar de outras que existem. Apesar de hoje se encontrar coberta para ficar conservada, esta jazida teve um importante papel no relançamento da investigação das pistas de dinossauro em Portugal, e aliás foi aqui que começaste os teus estudos, é, e também permitiu chamar a atenção da opinião pública para a existência deste tipo de vestígios e para a importância da sua conservação. O que é que esta jazida, o processo que envolveu a sua descoberta e a conservação, o que é que esta jazida, de que modo é que ela influenciou a investigação científica e a opinião pública? Quando começámos a fazer trabalhos aqui nesta área, foi uma altura em que também começámos a obter projetos de investigação, isso foi muito importante, toda esta dinâmica que aqui foi gerada. Nós tínhamos, de alguma maneira, noção de que havia um projeto para a construção de um túnel e que esta jazida ia ser destruída, estava ameaçada de destruição. E o seu valor científico, patrimonial, cultural, permitiu a sua classificação como monumento natural. É por isso que ele está classificado. E teve também muito impacto na sensibilização das pessoas em geral, porque falar em património natural é vasto, mas falar também em património paleontológico, e Portugal, de facto, tem um vasto património riquíssimo com reconhecimento internacional, naturalmente, que nos permite, de alguma forma, usar toda esta informação geológica numa perspectiva de divulgação científica. São sítios, na minha opinião, extremamente importantes para explicar a geologia e a paleontologia. O museu é uma entidade que tem a capacidade de fazer muita coisa sem dinheiro. Pois já faz 15 anos que eu comentei. Eu tenho comentado várias vezes, mas lembro-me que há 15 anos, por altura da inauguração dos túneis de Carenque, eu estava esperançado em que as coisas iriam para a frente. Esta é uma história muito complexa, muito longa, já vai com uma porção de anos. Eu até já escrevi um livro sobre isso, e esse livro até já teve tempo de se esgotar. Porque por volta de 1993, o governo, que era então presidido pelo professor Cavaco Silva, autorizou a construção dos túneis,
por baixo das palhadas para preservar esse património que estava por cima. Esse túnel foi, esses dois túneis foram feitos. Em 95 inaugurou-se a CREL. Eu até fui convidado pelo Primeiro-Ministro para atravessar pela primeira vez com ele os túneis. Portanto, eu depois de uma batalha muito longa que tinha durado desde 1990 para aí, tinha durado 5 anos, tínhamos conseguido finalmente salvar as pegadas. E nessa altura nós tínhamos submetido à Câmara Municipal de Sintra o projeto de musealização do sítio. A Câmara Municipal de Sintra, muito entusiasmada, mas todavia demorou muitos anos. O projeto só foi aprovado em 2001. O Instituto da Conservação da Natureza entupiu este processo porque queria lá umas transformações e umas adaptações no edifício do pequeno museu que íamos para construir. Nessa altura eu tinha conseguido, por parte da REN, da rede de distribuição elétrica, que tem aqueles grandes cabos da distribuição primária de eletricidade, que passam mesmo por cima, tinha conseguido boas vontades, eles iriam retirar dali os cabos de alta tensão, e tudo isto foi morrendo. Em 2001 a Câmara finalmente aprova o projeto e ele fica na gaveta. Portanto, já passaram 9 anos sob a aprovação do projeto do Centro de Interpretação de Pego Longo. Pego Longo é o nome da pedreira, mas fica ao lado da povoação de Carico. E pronto, estamos nisto. É claro que com as dificuldades financeiras que Portugal atravessa neste momento, quem sou eu para estar a reclamar, vamos gastar ali uns milhões. A verdade é que já se gastaram muitos milhões na abertura daqueles túneis e agora com os trocos acabava-se por se fazer aquilo que cá está em cima. Às vezes gasta-se dinheiro tão mal, gasta-se dinheiro de tantas coisas, eu digo que podia ser feito. Mas quer dizer, não me sinto bem agora a vir para a Praça Pública reclamar, como reclamei no passado, quando salvámos também a Pedreira do Galinha, na Serra da Área. Foi também uma luta muito grande para conseguir os milhões necessários a salvar esse património. E agora sinto-me um pouco limitado, porque não acabar este hospital, porque não acabar este bairro, porque não fazer isto e porque as pegadas. É claro que a minha dama são as pegadas, e ainda são, e compete lutar por elas, os outros que lutem pelas outras coisas. Depois de Carenco, passamos agora para o Cretácico Inferior. Estamos aqui no Parque Natural da Serra da Arrábida, junto ao Cais Pechel, um local que, como iremos ver, é particularmente rico em pegadas de dinossauro, e neste momento estamos no Monumento Natural dos Lagosteiros. Wanda, o que é que podemos ver aqui? Efetivamente, esta área tem muitas pegadas de dinossauro em vários níveis, conservadas em vários níveis, desde as pegadas que vemos sob o Santuário do Cabo Especial, que são do Jurássico Superior, até às pegadas que temos aqui neste sítio onde estamos, que é o Monumento Natural dos Lagosteiros. E podemos, de facto, ver algumas destas pegadas, que são do Cretácico Inferior. Então, agradecia que nos mostrasses agora. Estamos na jazida de Lagosteiros, é uma jazida do Cretácico Inferior que tem pegadas de dinossauros ornitópodes e terópodes. A pista principal que está aqui é uma pista longa de um ornitópode. Tem pegadas subcirculares muito alinhadas e é muito parecida com a pista que existe em Carenca. O mais interessante aqui é uma pista de um terópode que nos indica uma velocidade elevada, que não é muito normal encontrar, indica-nos um dinossauro carnívoro, a deslocar-se a uns 14 km por hora. Do outro lado da Baía de Lagosteiros podemos ver, já em estratos do Jurássico Superior, mais pegadas de dinossauro, que neste caso correspondem ao Monumento Natural de Pedra da Mua. São pegadas já conhecidas há bastantes centenas de anos, mas só reconhecidas como pegadas de dinossauro desde os anos 70. Wanda, porquê que se chama aqui este local Pedra da Mua? Porque está relacionado com uma lenda, que é a lenda da Nossa Senhora da Pedra da Mua. Mua vem de mula, de moar, porque os pescadores que aqui estavam e que dizem ter visto Nossa Senhora subir esta laje imensa montada numa mula, porque interpretaram estas pegadas como pertencentes a uma mula gigante.
Daí esta lenda que estamos a comemorar os 600 anos, que chama-se Pedra da Mua. Essa lenda deu origem à Capela Nossa Senhora da Pedra da Mua, onde essa mesma lenda é contada num conjunto de painéis de azulejos. Mas para além deste aspecto bastante interessante do ponto de vista cultural, sei que também tem grande interesse do ponto de vista paleontológico. Queres-nos falar sobre isso, Wanda, por favor? Este é um sítio onde temos 8 camadas do Jurássico Superior, onde há pistas, há 38 pistas de dinossauros saurópodes. Os saurópodes foram dinossauros quadrúpedes herbívoros, os que tinham longo cauda, longo pescoço, e dão-nos informação da locomoção desses animais. Temos informação também sobre a morfologia, a forma dos pés e das mãos. Isto dá-nos, portanto, uma imagem do animal, tanto na sua locomoção como o aspecto das próprias extremidades dos membros. E o que me parece ainda mais interessante nesta jazida é o facto de existirem 7 pistas paralelas destes saurópodes de pequenas dimensões, seguidas, esses animais foram seguidos por 3 outros de maiores dimensões, porque nós vemos uma das pistas a cruzar e por isso estão pegadas sobrepostas umas nas outras, e isso dá-nos informação que esse grupo de 3 animais seguiu atrás do grupo de 7, que eram animais bastante mais pequenos. E isto dá-nos uma informação sobre o comportamento, ou seja, temos aqui informação sobre a anatomia dos pés e das mãos, a locomoção, o modo de locomoção, a velocidade e também um aspecto de comportamento, neste caso comportamento gregário. Há inclusivamente uma pista que nos indica um dinossauro que seguia a cochear. Isso é curioso porque há um passo longo e um passo mais curto consecutivamente, que isto vai-se alternando consecutivamente, que nos dá essa informação dos animais. Portanto, temos uma imagem dinâmica. Um aspecto curioso, mais para o público do que propriamente no estudo dos dinossauros, é a inclinação destas camadas. E isso deve-se exatamente a quê? Temos que pensar que quando os dinossauros passaram, esta área completamente diferente, isto há 150 milhões de anos, e tínhamos plataformas litorais, planas, com aqueles sedimentos muito plásticos que os dinossauros pisaram. E esses sedimentos retiveram as marcas. Posteriormente houve a deposição, a sedimentação de centenas de metros de sedimentos que estão aqui numa coluna de sedimentar de bastante extensão, mas que depois de toda a história geológica e está relacionada com a Serra da Arrábida, há levantamento, portanto todas estas camadas são movimentadas, são arqueadas, são dobradas, partidas, e neste caso acabamos por ter uma sequência de camadas inclinadas porque fazem parte desta estrutura maior da Arrábida, da Serra da Arrábida. Continuamos no Jurássico Superior. Estamos agora na povoação do Zambujal, perto de Sesimbra, e estamos aqui no Monumento Natural da Pedreira do Avelino. E aqui podemos ver mais um exemplo de pistas de saurópodes que existem aqui na Península de Setúbal. Wanda, como é que podes descrever o que aqui temos? Esta laje tem as evidências da passagem de 4 dinossauros saurópodes. Curiosamente, notamos que há pouco espaçamento entre as marcas dos pés, são exemplos de pistas estreitas. Isto tem significado no conjunto das pistas saurópodes que existe no registro geológico, que iremos ver depois no outro monumento natural, de Casa Pedreira do Galinha, pistas muito largas. Este é um exemplo diferente. Há uma pista de um dinossauro bastante pequeno, porque são pés com cerca de 30 cm de comprimento, o que nos dá uma altura até 1,20 m, até à anca, mais ou menos. E uma outra pista de um animal muito maior, de um saurópode com uns 4 metros até à anca, para termos uma noção das diferenças de tamanho, mas também direções de movimento diferentes. Não há aqui um paralelismo e por isso não falamos em grupos. Achamos que estes animais passaram em momentos diferentes e essa passagem naquela lama que estava ainda mole permitiu guardar as suas pegadas numas pistas ainda suficientemente longas para lhe determinarmos o modo de locomoção. Estamos na última paragem da nossa viagem de 80 milhões de anos. Começamos no Cretáceo Superior de Carenque e terminamos aqui no Parque Natural de Serra da Aricandieiros, no Jurássico Médio. Estamos mais propriamente dito no Monumento Natural de Pedreira do Galinha, que se situa no flanco oriental da Serra da Aire, próximo da localidade de Bairro. Mas pedia-te, Wanda, que me relembrasses o que foi feito para conseguirmos termos isto hoje.
em 1994 recebemos um telefonema dizendo que tinham aparecido pegadas de dinossauro de saurópode na pedreira que era do Sr. Rui Galinha, da empresa Alfredo Francisco Galinha. E percebi pela descrição do João Carvalho que seriam pegadas. E cheguei julgando fotografar, poder fotografar, medir algumas e sair sem grandes problemas, sem grandes dificuldades de trabalho. Surpresa das surpresas, as pistas de facto prolongavam-se por cento e tal metros. Nunca tinha visto pegadas de dinossauro tão grandes. A morfologia, a forma dos pés e das mãos estava bem conservadas. E a informação que nos dava sobre os pés dos dinossauros que aqui passaram era incrível. Ou seja, fiquei muito admirada, estavam pessoas esperando que eu dissesse se eram pegadas ou não dinossauro, era evidente que era um dinossauro, era preciso fazer o estudo. E isso foi o princípio de uma tentativa de explicar às pessoas que era um registro único. E por isso o início de uma história que teve sucesso. A paleontologia em Portugal e no mundo saiu muito beneficiada, porque quando me diziam, não se preocupe, porque mais abaixo encontramos mais pegadas, porque sobre estas já tínhamos visto outras marcas, não sabendo que eram pegadas, julgavam que era o cancro da pedra, que era uma malformação, ou seja, eu fiquei com a noção de que as pessoas que aqui trabalhavam passaram por muitos níveis com pegadas. Portanto, nesta área que nós temos, que são inúmeras capas, inúmeras camadas sedimentares que guardam os vestígios desses tempos, que nós estamos num local que nos informa sobre uma paisagem, sobre uma fauna de há 170 milhões de anos, ou acerca disso. E realmente foi um local importante para a descrição dos dinossauros. E que este local também se destaca por ter das pistas mais longas de saurópodes e de dinossauros em geral do mundo. Algumas das mais longas e em contínuo. Há uma que tem 142 metros, outra 147, e isto implica as marcas dos pés em sequência, que nos permite ver, ou seja, reconstituir, ter uma imagem desse dinossauro ao caminhar. Nós não temos os dinossauros em vida atualmente. E o que nós temos é conseguir, a partir destas evidências, fazer essa reconstituição. Ou seja, eu posso fechar os olhos e vejo, portanto, consigo-me aperceber, porque tenho informação também do registro dos ossos fósseis que existem na Europa, mas temos que os comparar com tudo o que existe. E acabamos por ter uma imagem dinâmica do dinossauro, da parte osteológica do seu corpo e deste movimento, porque ao medirmos as distâncias entre pegadas, temos uma noção do passo, da passada, de aspectos da locomoção que só o caminhar ficou ali registado. E isso, ao longo de cento e tal metros, dá-nos uma ideia mais clara do que apenas ter duas, três pegadas de um dinossauro, que é apenas uma ínfima parte dessa informação, ao longo desses metros todos. E isso é extraordinário, porque nem sempre se consegue. É mais fácil encontrar duas, três, quatro pegadas em sequência do que uma pista tão larga, tão comprida. Eu pedi-te agora que nos descrevesses em mais detalhe o que podemos observar aqui, que informações podemos tirar quer das pegadas, quer dos próprios trilhos e de quais quem, como a partir disso podemos chegar aos organismos e à dimensão dos animais que os produziram. Imaginem chegar a um sítio como este, que tem muitos metros quadrados, e começar por ter que fazer uma malha, tal como na arqueologia se faz, para ter tudo referenciado. E a partir daí começar a cartografar, a fazer um mapa dos sítios. Neste momento estamos no alinhamento de uma das pistas mais longas que estão aqui. E é uma questão de irmos ver, talvez, momento a momento, algum pormenor das pegadas, tanto do lado direito como do lado esquerdo, porque, de facto, a pista é tão larga internamente que uma pessoa menos avisada, menos atenta, poderá pensar, com todo o direito, que se trata de dois animais um ao lado do outro, porque as pegadas do lado direito estão bastante afastadas das outras. Mas não, são, de facto, os pés e as mãos do lado direito e do lado esquerdo, numa pista que é contínua. E por isso aqui podemos, de facto, tentar ver algumas destas pegadas, destas marcas. Então agradecia que nos mostrasses. Está bem. Vamos lá.
Esta é uma das duas pistas mais longas que existe aqui na Pedreira do Galinha, no Monumento Natural da Serra de Aricandieiros, constituída por pegadas muito bem conservadas, tanto dos pés como das mãos. É quase como ter dois alinhamentos, porque há um espaçamento interno apreciável. Neste momento eu estou exatamente como se o animal pudesse passar e eu pudesse estar entre as suas pernas e os seus braços. E temos uma informação igualmente muito importante da forma dos pés e das mãos, daquela paleoanatomia. Conseguimos ter algo que nos permite reconhecer melhor, chegar a uma reconstituição melhor do dinossauro que aqui passou, isto juntamente com a informação que obtemos na pista que vimos anteriormente. E um exemplo de uma pegada muito bem conservada, uma marca de mão deste dinossauro, é esta que temos aqui, que tem uma forma bastante interessante. Este é o exemplo da marca da mão esquerda de um dinossauro saurópode. Esta marca repete-se ao longo da pista longa e mostra estas impressões dos cinco dedos que este dinossauro tinha, do dedo pulgar e destes outros dedos, estão marcados aqui. E isto dá-nos uma informação fundamental sobre a estrutura da mão do dinossauro. É importante porque acaba por nos permitir fazer a reconstituição das extremidades dos membros destes dinossauros. O facto de aparecer mais vezes ao longo da pista permite-nos ter uma morfologia mais perto da realidade. Esta é a marca de um pé, desta mesma pista, que tem evidências dos dedos, o que é raríssimo neste tipo de marca. É uma pegada que se estende com uns 95 cm aqui de comprimento, que isto é o que nos vai permitir calcular as dimensões do animal até à anca. E são estas formas aqui redondas que nos dão indicação dos dedos deste pé. E está excelentemente conservada e acontece que nesta pista isto repete-se e dá-nos uma informação da morfologia. Acabaste de nos dar agora muita informação sobre, quer sobre os pés, sobre as mãos dos dinossauros e da dimensão deles. Mas o público em geral, quando aqui vem, consegue ter algum acesso a esse tipo de informação? É verdade, há estruturas de apoio às pessoas que visitam, tanto em painéis, como em vídeo, como em alguns folhetos, há algum material que existe que pretende transmitir essa informação e proponho a visita a um desses locais. Este é um dos sítios que dão apoio aos visitantes. Era uma oficina onde havia a reparação dos carros que estavam aqui na pedreira, que funcionavam aqui, e foi todo reestruturado para receber visitantes. Há uma zona que tem um apoio para as pessoas fazerem trabalhos, há computadores, há uma zona de refeições, há uma zona de apoio. Podem ficar a passar alguma noite aqui, porque há essa possibilidade para continuar a visitar o Parque da Serra de Aricandieiros. O próprio percurso tem painéis com informação que ajuda as pessoas a compreender, a interpretar toda esta área. Há a possibilidade de ter visitas guiadas, o que permite imenso fazer perguntas e tentar obter mais respostas em relação a esta jazida. E, finalmente, também uma zona de recepção com um vídeo que se pode fazer uma apresentação do local, uma loja, e algumas publicações que trazem este tipo de informação permitem esta divulgação científica. Resta-me agradecer-te a ti e à instituição onde trabalhas, ao Museu Nacional de História Natural da Universidade de Lisboa, em meu nome e da Universidade Aberta, teres aceito participar neste programa que eu espero possa contribuir para a conservação e valorização não só das pegadas de dinossauro,
mas também do património paleontológico em geral.